pode colocar o capacete e empurrar a moto até aqui. Beleza. Aí eu ligo a moto aqui ou aí? Pode ligar a moto aqui. E vem. Depende do examinador que tá aqui. Tem uns que deixa ligado, uns que não deixa. Beleza. Aí liga a moto e vem empurrando ela de neutro, beleza? Liguei, preparado. Aqui não tem problema usar os dois pés pra empurrar, né? Pode, pode usar os dois pés. Aí aqui eu vou. Aqui, uma dica bacana é o seguinte: para sempre aqui, ó. Após essa setinha aqui mesmo, pra ficar mais aberta a sua curva aqui e não pegar na faixinha branca, beleza? Mas chegou aqui, Thiago, o examinador vai falar, vai mandar você preparar pra moto, pro exame. O que, que você vai fazer? Preparar a moto, provisor, farol, descanso, jugular e viseiro. Vou fechar não, só pra melhorar, beleza, o áudio. Só pra gravar o áudio e não vai fechar a viseira, mas tem que fazer o exame com a viseira fechada, beleza? Coloquei a primeira. Dá a seta pra direita, olha pro lado e vambora. Olha pra esquerda, pode desligar a seta. Aqui, galera, dá uma aceleradinha e olha o cruzamento, ó, pra ganhar estabilidade. Vai soltando o acelerador bem suave e tenta manter o mínimo possível, ó, mais constante, ó. Acerta a direção e para descendo o pé. Isso. Parou. Verifica lá se no começo não tiver alguém passando. Se não tiver alguém passando, já pode olhar e sair. Olha para os dois lados. Olhei. Vambora. Olhei o cruzamento. Acelerando, ó. Diminui um pouquinho o acelerador, mas segura a folguinha, tá? Olha para a direita. Tá? Segura a folguinha do acelerador, que esse 8 aqui é bastante espaçoso. Tem espaço. Aqui você aumenta um pouquinho a aceleração. Passou o cruzamento, seta para a esquerda. Olha para a direita, não precisa acelerar, a pista é toda plana aqui, ó. Liguei a seta, deixa a moto ir sozinha, abre bem as curvas, ó. Perna presa, sobe mais, ó. Sobe lá em cima, deixa entrar na curva primeiro para depois virar. Aqui é bem plano, galera, então a moto não vai ficar fraca, ó. Joga lá no fundão, virou, olha lá no final, pode sair acelerando um pouquinho para estabilizar. Ali eu já vi que ele deu sinal, então vou dar a seta e embrear. Beleza. Aqui, se você errar alguma coisa, se tiver errado, o treinador vai pegar seu papel, vai anotar qual foi o erro, colocou aqui de novo, vai te liberar para sair. Aí eu dou pode sair. Dou seta para a esquerda, olha para trás, vambora. Meia embreagem, ó, meia embreagem acelerando, olha o cruzamento, liga a seta, tá, e solta a embreagem. Aqui eu vou acelerar, mantendo, aumentando um pouquinho mais, ó, freio, embreagem. A seta ligada para a direita. Colocar no neutro. Levantar a mão. Primeira. Seta para a esquerda. Olha para trás. Embora. Achando o ponto, ó. Ó. Baixou um pouquinho o giro aqui, ó. Eu já solto o freio e continuo aumentando a aceleração, ó. Ó. Solto um pouquinho a embreagem. Parou de acelerar, desligou a seta. Uma dúvida aqui, ó. Aqui tem que olhar ou vai direto? Não, nesse espaço a gente não precisa de olhar. Não precisa. Cruzamento. Tá. O pessoal fez esse espaço aqui só para retirada de moto. Beleza. Em caso de algum acidente, algum tá outro claro. Situação de treino. Beleza? Beleza, então aqui não é cruzamento, tá, galera? Cruzamento, pode seguir reto. Vou seguir reto. Olha para trás de novo, bora. Aqui faz a curva, ó. Alinhou a dianteira para acelerar um tiquinho. Vai abrindo, mantendo a aceleração aqui, ó. Abre a curva. Acelera um pouquinho de novo. Essa curva é bem espaçosa, pode manter um pouquinho de aceleração. Seta, alinhou a direção e para. Bacana, uma dica legal daqui, você abrir bem mais dessa curva, você quiser parar mais para trás, igual o Thiago parou aqui, você tem um espaço maior para arrancar sem provocar movimento regular. Quanto mais rápido alinhar, é melhor. Quanto mais rápido alinhar, é melhor. Outra dica, acerta sempre o guidão, não deixa ele torto não, senão seu pé direito pode cair. Ótimo. Beleza? Então aqui é seta para esquerda, olha para trás. Vambora. Ó, meia embreagem, ó. Coloquei os dois pés no pedal, desliga a seta e solta a embreagem. Passou o joelho, vira. Passou o joelho, vira. Pode abrir mais, tem espaço para abrir aqui, ó. Pra passar no meio dos cones, tranquilo. Saiu do último, a roda dianteira ficou do lado do cone, já pode acelerar e manter a aceleração. Pista muito espaçosa, ó. Dá pra você manter um pouquinho de aceleração. Freio, embreagem, parou. Tá? Aqui eu vou olhar para trás, já vou ligar a seta para parar lá, ó. Subiu o pé, desceu, parou. Aqui tem uma dica especial. O examinador te parou aqui, mandou você, já tirei seu ponto, alguma coisa, pode sair. Tem um espaço maior aqui, você vai sair e vai parar aqui. Parou aqui, aguarda, se tem alguém na placa de trás, vocês vão entrar lá
Então aqui cabe duas motos. Aqui cabem duas motos. Beleza. Senta pra esquerda, olha pra trás. Vambora. Ó, meia embreagem. Firmou o pé aqui, firmou o equilíbrio, desliga a seta e solta a embreagem. Vai abrindo aqui, ó. Olhando lá na ponta, ó, da prancha. Olhei na ponta. Alinhei a dianteira, acelerei mais. Olhei lá pro final, ó. Perna presa, aumentando a aceleração. Freio, embreagem, parou. Seta pra direita pra finalizar. Vai parar novamente. Cuidado pra não parar em cima da faixa branca. Tô vendo que tem uma faixa ali, então acaba ficando inseguro de puxar. Pra puxar, tá? Não para com a roda em cima. Seta, olha pra trás. Puxou. Parou. Dica boa que você deu isso, então vamos parar na faixa de retenção. Essa faixa de retenção aqui, você não considera. É inútil, tá bom? Isso. Não interpreta ela não. Então se você passar aqui um pouquinho, isso, não tem problema. E aqui termina seu exame. Aqui ele fala, ele pega seu papel, te fala se foi aprovado ou não. E aqui pra lá é só correr pro abraço. Beleza. Mas toma cuidado. Essa curva aqui, ó, olha lá, já aconteceu alguém bater lá. Essa curva é uma curva perigosa, então não vai muito acelerando. Fechado. Tão alegre esse não. Vai comer a embreagem. Vai comer a embreagem. Beleza? Então, galera, curtiu o vídeo aí, ó. Se inscreve aqui no canal. O canal dele tá na descrição também, no Instagram também. Segue a gente, tem muita dica aí pra vocês, tá? Valeu. Valeu.